Olá, caros amigos, caros inscritos aí no nosso canal, você que acredita na ressonância harmônica, acredita na espiritualidade, acredita na prosperidade, que sua vida pode melhorar, pode ser muito melhor do que é hoje e vai ser com certeza. Eu sou Newton Lucas, diretor jurídico da NK Negócios, psicanalista e sou uma pessoa que faz ressonância harmônica com o Hélio Corpo. Então, pessoal, eu vou concluir. Falar um pouco mais sobre arquétipos. Tivemos uma procura muito grande de pessoas, amigos, né, questionando sobre a questão dos arquétipos. Bom, no primeiro vídeo eu falei um pouco sobre o que é o arquétipo. É a imagem perfeita da coisa, né? Essa imagem perfeita, ela traz para você esses atributos da beleza, da força, da coragem, também do medo, do terror. Ela traz tudo para você. Depende da imagem que você escolher, depende da música que você escolher para sua vida, depende da imagem, da estátua, do objeto, do animal que você trouxer para sua vida. Freud nos ensina aqui, em Totem e Tabu, ele foi um dos primeiros a falar, nos últimos 100 e poucos anos, a falar de arquétipos. Aqui, quando ele fala de Totem e Tabu, eu começo a entender, né, toda a função, a forma de que tem o arquétipo na sua vida. Lembre lá dos filmes que falam dos indígenas americanos, que tem aquelas imagens de águia, urso, os canadenses que tem imagem da baleia orca e tudo mais. Esses animais são poderosíssimos. Então, muitas civilizações foram criadas com a imagem de poder desses animais. No Egito, o imperador Akhenaton, o faraó Akhenaton, um dos grandes faraós de todos os tempos, ele era muito diferente, né? Ele tinha uma figura meio afeminada, como nós podemos ver ali, diferente dos homens fortes, das mulheres bonitas que tinha ali no Egito, que eram retratadas nas esfinges, né, e tudo mais, nos seus hieróglifos. Então, Akhenaton foi um faraó que ele adorava o sol. Por que ele adorava o sol? Ele tentou fazer com que o Egito todo, todos os países que faziam, onde o Egito dominasse naquela época, seguisse um único Deus. Que Deus era esse? Era o Deus Sol. O Akhenaton, até um certo momento, ele foi entendido. Depois, como aquela civilização, naquele momento, e todas as outras vieram assim, se acreditando em vários deuses, tinha deus para tudo, né? Tinha Anubis, tinha Ísis, aí vamos lá na Grécia, por aí vai, Grécia, Roma, Iraque, cada país tinha ali um conjunto de deuses para cada momento da sua vida. Então era isso. Akhenaton não, Akhenaton ele queria uma civilização monoteísta, ele queria uma civilização que acreditasse um único deus. Que deus era esse? O Sol. Por isso que eu falei no último vídeo que para nós o Sol é o arquétipo mais poderoso de todos. Ele não foi entendido naquela época, mas o Sol, ele temos aí o Egito, temos nas Américas, ali no México, as pirâmides do Sol, no Japão, em vários países que seguem o Sol, que seguem, que entendem que o Sol é poderosíssimo. Então, é um arquétipo poderoso, meus amigos. O que nós queremos dizer com isso? Bom, como que você vai utilizar o arquétipo? Primeiro passo, eu quero dizer que se você colocar na sua vida, trouxer para a sua vida a imagem dos arquétipos, ou seja, começar a olhar, começar a verificar, começar a agir como o arquétipo que você escolher ou foi escolhido por ele, você vai ter uma mudança tremenda na sua vida. Muitos me perguntaram também essa questão, Newton, eu posso usar o arquétipo ou não? E eu expliquei num vídeo anterior, você não usa o arquétipo, porque o arquétipo é a imagem anterior, é a imagem perfeita, você não usa isso, né? Você se coloca à mercê da imagem para que ela possa brindar, essa é a palavra correta, brindar o seu ser e modificar a sua energia. Como? Pegue ali, vamos colocar o cacho de uva, que é a imagem da abundância, né, que vai para abundância, riqueza, prosperidade perfeita. Então, a uva é isso. Se você quer, o que foi utilizado por vários imperadores do mundo todo, imperadores e reis, reinos,
usa, coloca ali um cacho de uva na sua casa. De alguma forma vai trazer sucesso e poder pra, e prosperidade para a sua vida. Bom, como que você vai fazer isso? Hoje em dia, você vai pegar o cacho de uva da forma que você quiser. Vai deixar na sua cozinha, vai deixar na sua sala e vai sempre ter aquilo ali, cada dia, olhando para aquilo. Vai ter que fazer alguma magia, algum trabalho? Não, meus amigos, não pode confundir arquétipos com qualquer tipo de religiosidade, crença, tabu, não confunda com isso. Simplesmente o arquétipo você vai colocar em determinado lugar onde você possa vê-lo sempre. Entenda o que é ver. Quando você olha para frente, você foca os olhos em alguma coisa, mas você vê 180 graus, ok? Daqui para lá você está vendo tudo, você vê até um pouco atrás, mas você está vendo tudo aqui na frente. Então você não precisa ficar olhando direto para o arquétipo o dia inteiro, que você vai vê-lo de alguma forma, vai passar por ali e você viu o que você está olhando assim, ó. Isso é muito importante. Então, meus amigos, o arquétipo é isso, ele vai passar para você, ele vai passar, emanar essa energia da perfeição para você. Isso é muito importante para a sua vida. Aqui, para quem é empreendedor, para quem trabalha, para quem tem direito, quem mexe com vendas, para quem quer lutar pelos seus direitos, para quem quer viver mais e melhor, o arquétipo vai sim transformar a sua vida. Um arquétipo poderosíssimo também, o ovo. O ovo é o arquétipo da prosperidade, fertilidade. Você tem uma ideia, o ovo Fabergé, os famosos lá da Rússia, eles têm um valor inominável. Por quê? Os originais. Porque eles são um arquétipo poderoso. Um arquétipo de muito poder, de muita riqueza. Então você vai atrair, você usando esse ovo, de que forma? Da forma que você quiser. Um enfeite bonito, uma foto, uma imagem, da forma que você quiser. O importante é você ter por perto na sua casa isso. Falando também a árvore. A árvore é um dos arquétipos mais poderosos, um dos que eu mais gosto. A árvore da vida, né? Nós temos aí a religião judaica, que tem ali a árvore da vida como precursora, como principal também, que traz para todos a imagem da raiz, do poder, da fixação, da prosperidade, da abundância, da comunhão, da família. Então a árvore é muito poderosa, tá? Para você que quer crescer na sua vida, tem em casa um bonsai, tem em casa uma imagem de uma árvore, vai fazer você crescer muito. Outra coisa, a imagem do trigo, grãos, né? Trigo, milho, café, mas principalmente trigo e milho. Isso vai fazer com que você... Tem algumas pessoas que colocam em pequenos potes, enchem de milho, milho bem douradinho, e enchem de trigo, ou milho, ou só aqueles galinhos do trigo. Isso é fantástico para quê? Prosperidade. Vai te dar, vai trazer para a sua vida muita prosperidade também. Outro animal fantástico é o alce, tá? Ele é um animal poderoso, um animal grande, um animal que transmite aí poder, elegância, pode te ajudar muito também. Um outro animal, a pantera que tem aqui no Brasil, um animal potente, elegante, que pode ser usado mais vezes do que o leão e o tigre, tá? Porque o leão e o tigre, eles são animais da primeira linha dos arquétipos, ou seja, eu dividi lá em algumas etapas, alguns níveis, né? Então, leão, tigre, águia estão no primeiro topo. O sol, as estrelas estão acima. Então, estão no primeiro topo, mas acima. Então, sol, estrelas, leão, águia, tigre. Esses são topo do topo dos arquétipos. Muito cuidado ao usar. Mas aí nós temos a pantera negra, o puma, a onça, o leopardo no mesmo nível. Esses são animais que você... São animais predadores, são animais poderosos, animais de alta beleza, de elegância, que vão trazer para a sua vida muita alegria, muita prosperidade, muita coragem. Tá? Isso é muito importante. Muitos que têm falado conosco, essas pessoas vêm trazer informações, trazer mensagens de medo por conta de coisas que aconteceram na sua vida. E eu sei como é difícil afastar o medo da vida. O arquétipo vai te ajudar nisso. A questão da depressão, do estresse. Meus amigos, o arquétipo ele vai conseguir atrair para você mais alegria, mais felicidade, mais coragem e vai afastar toda essa nebulosidade que você tem na sua vida, aos poucos, tá? Não é que você vai colocar hoje e você vai, agora vai mudar. Isso é como se fosse um banho. Todos os dias você tem que manter esse banho, né? Você tem que tomar um banho para ficar limpo, não é verdade? Todos os dias. Todo dia você não toma água para poder se hidratar o seu corpo? Mesma coisa o arquétipo.
Deixe ele lá no lugar dele, no melhor lugar que você queira, no lugar que você escolheu na sua casa, no seu trabalho, e ele vai fazer com que sua vida flua cada vez mais e melhor. Ok, pessoal? Isso é muito importante para que você possa trabalhar com os arquétipos. Alguns arquétipos aí, os homens. Número 1, a flecha. Número 2, a lança. Número 3, o escudo. Pessoal, flecha, lança, são arquétipos fálicos. Arquétipo, flecha, lança, martelo. São arquétipos de poder masculino, tá? Isso vai aumentar aí sua testosterona, vai aumentar a sua garra, a sua disposição, a sua vida. Isso vai te ajudar bastante em todos os momentos da sua vida, naquilo que você precisa. Mas principalmente são para os homens, porque eles remetem ao caçador, aquele que luta pela aquela lança que vai, a flecha que vai e acerta o alvo e derruba e se transforma na vitória para você. Então, arquétipos masculinos poderosíssimos. Um arquétipo feminino muito bacana é a rosa, né? A rosa é muito bom, muito delicado. O golfinho, para todos, vai ajudar a família, a amizade, a alegria. São muito bons. Então, eu espero que tenha deixado aqui para vocês alguns arquétipos que são fantásticos. Podem te ajudar muito na sua vida. Agora, um arquétipo para o seu trabalho, que vai te ajudar muito para o seu trabalho, tá? Você que tem um pequeno negócio, escritório, restaurante, uma grande empresa, é a água. Lembre-se sempre disso, a água caindo, a cachoeira, um rio, a água correndo, o mar, isso vai trazer para você muita prosperidade na sua vida empresarial, na sua vida de trabalho. Lembre-se, é muito importante, esse é um arquétipo que você tem que ter sempre na sua casa, na sua empresa, para que os negócios continuem fluindo muito bem, tá bom, pessoal? Bom, esse é o nosso vídeo aí, número 2 de arquétipos, como usar, quais são os bons. No mais, siga a gente no nosso canal, curta, compartilhe e se inscreva. Forte abraço, até lá!